Primeira questão. Que tipo de competências é que os alunos adquirem depois de estarem envolvidos neste programa? Eu acho que acima de tudo são competências digitais. Eu quase penso que as competências digitais, a literacia digital, esteja no centro do Bicaúdo. A partir do momento que se promove a literacia digital, depois abre-se todo um mundo de programação que pode ser transversal a todas as áreas, ou seja, depois podemos trabalhar competências como o espírito crítico, a criatividade, a inovação. Como é que os colegas aderem a esta iniciativa, os colegas das várias áreas? O feedback portanto, a gente já, o Bicode tem 2 anos. Portanto, o primeiro ano foi, digamos, um embrião, uma coisa pequenina, uma coisa pensada internamente, para o agrupamento, e rapidamente ganhou proporções que eu diria atualmente europeias. O que é que vos levou a apostar na programação? Olha, e vi aqui uma oportunidade de trazer para a biblioteca um projeto ligado às novas tecnologias. E depois porque a nossa sociedade também é uma sociedade digital e as escolas não podem passar ao lado. Eles quando começam a realizar desafios de código, eles depois querem fazer mais. Os miúdos depois acabam por andar constantemente a perguntar quando é que vai haver a atividade da programação na biblioteca. Em poucas palavras, em que é que consiste o projeto Bicode? Eu caracterizava o Bicode por, primeiro de tudo, ser uma alavanca de motivação para os alunos virem à biblioteca, portanto, com atividades de código que podem assumir diversas formas. E, como eu disse, pode não ser em frente a um suporte digital, até porque há atividades para o caso de não haver esse recurso. Que ainda há bibliotecas que não têm, poderem fazê-lo sem estarem, portanto, conectados, portanto, sem estarem ligados à internet e sem estarem com um computador ou com um tablet ou com um smartphone, que são as atividades unplugged, e através dessas atividades eles terem uma iniciação ao código. Quer dizer, a programação dá a sensação que é só para os informáticos, para quem Sim. estuda muito em informática. Nada disso. São atividades muito simples, qualquer um de nós faz. São desafios, são jogos. Para um professor que não esteja nada à vontade na área digital, que conselhos é que dariam para criar o gosto pela criança? Eu diria que, especialmente para esses professores, esta é a melhor abordagem, porque é aquela mais simples de entrar, mais fácil de perceber e que menos de trabalho dá, porque E não há botões errados. os professores acabam por lançar facilmente o repto à turma e a partir daí eles seguem sozinhos e depois é complicado é pará-los.